Sim, a situação econômica tem um rol, a maneira como a bicha acaba, mirando o curso aos 5 lunas, está chegando a cifra de prévia COVID, pelo que se trata, visitante turístico aqui no curso, pela maneira não sabe também, mais que 60% netamente turista na holandês europeu. Pois o curso de economia de uma boa economia, de maneira sali também, durante a inflação de ano aqui também tem corante uma boa economia que traz somente um pilar econômico com o turismo. Então o turismo é para qual nota diversificar o suficiente. Isso depende por grande parte netamente de um grupo de turistas também, de turistas holandês europeu. Pois, tá com essa ideia mira agora que está curva de sali a força, tem que tomar medida se ou não. Mirando que a quantidade de turismo com que vai bem atrás é a quantidade de sangue que o governo em forma de imposto seguro pelo que trata é penúltimo quartal e último dois lunes de último quartal lá que está passando, pois seguro último cinco lunes. Isso é uma realidade, lastimamente, pero no mesmo momento, eu tenho que ter em conta seguro que a salubridade pública de um país, como eu disse, é que eu tenho que botar na primeira lugar.